La Fédération internationale de l'art révolutionnaire indépendant poursuit la série de conférences qu'elle présente chaque samedi depuis septembre. Aujourd'hui, nous avons l'écrivain et poète Gerson Vallée, qui parlera du sens révolutionnaire mis en évidence dans l'histoire de l'opéra. A Federação Internacional de Arte Revolucionária Independente dá continuidade à série de palestras que vem apresentando todos os sábados desde setembro. Hoje contamos com o escritor e poeta Gerson Vallée, que falará sobre o sentido revolucionário evidenciado na história da ópera. Gerson Vallée é né a Rio de Janeiro. É diplômé en droit e a effectué des études supérieures en France, Holanda e Portugal. Il a publié des livres de poésie, fiction, traduction, droit, art et politique. Il a reçu plusieurs prix littéraires. Ses poèmes sont mis en musique par plusieurs compositeurs et il s'est illustré dans l'activité des librettistes. Ayant participé à la création d'opéra en partenariat avec certains compositeurs brésiliens. Gerson Vallée nasceu no Rio de Janeiro. É formado em Direito e fez pós-graduações na França, Holanda e Portugal. Publicou livros de poesia, ficção, tradução, direito, arte e política. Ganhou vários prêmios literários. Seus poemas são musicados por vários compositores e tem se destacado na atividade de libretista, tendo participado da criação de óperas em parceria com alguns compositores brasileiros. Alors, la parole avec Gerson Vallée. Bonjour, bonsoir à tout le monde. Bom dia, boa noite, boa tarde para todos. Je parlerai à chaque période en français et après en portugais d'abord et après en français aussi. Pour ceux qui veulent entendre le français mieux que le portugais ou au contraire. Bom, Jorge já anunciou, o Jorge já anunciou o título, né? E eu vou diretamente então ao texto que eu já deixei escrito. Preliminarmente, é necessário que eu explicite o que compreendo por revolucionário. Os diversos modernismos que se sucederam desde o despontar do século XX, sempre se queriam revolucionários. No extremo disto, em 1909, o ítalo-francês-egípcio Filippo Tommaso Marinetti lançou o primeiro manifesto futurista, a que seguiram outros. Em linhas gerais, tais manifestos pregavam o culto da máquina, das tecnologias que despontavam no tempo, a velocidade do automóvel, do avião, a agitação das cidades poluídas entre prédios altos e, por outro lado, a destruição da arte e literatura do passado, inclusive da sintaxe, para que tudo se renovasse. Desta forma, tais manifestos, ao se voltarem contra o passado, expressavam artisticamente a autodestruição, pois a arte e literatura que pensavam produzir haveria, evidentemente, de se tornar também passado, e assim deveriam caminhar para a destruição. E isto foi apressado a partir de 1919, com a criação do Partido Fascista Italiano e a adesão de Marinetti a ele. Para mim, isto representa a falácia das atitudes vaidosamente revolucionárias por procurarem renovações transitórias e não a essencialidade das novas posturas.
Tenho por verdadeiramente revolucionários os movimentos que se voltam contra o establishment da ideologia mantenedora de injustiças e privilégios por meio do poder imposto pela força. O fascismo, como o nazismo, acentuavam o culto da força e preconceitos seletivos. Sem a análise histórica, corre-se sempre o risco de se repetir as injustiças, ou até aparecerem novidades, e se desejar renovação com a atração do tempo que se vive. Insisto, portanto, na reflexão sobre a história, através da qual se pode atingir, inclusive, melhor compreensão sobre a alteridade, e com ela o respeito ao outro e a revolução pela construção de uma sociedade menos injusta. Os impactos causados pelas diferenças do outro, seja em concepções preconceituosas do presente ou de convicções já ultrapassadas, ajudam ao conhecimento de nós mesmos, pois, dependendo das circunstâncias, somos uma só espécie. E o arquivamento do que seja passado leva o ser humano a atitudes estanques, como se todos fôssemos um só modelo, generalização fascistizante. Ater-se, por conseguinte, a renovações só para serem contemporâneas, desprezando a reflexão trazida pelo conhecimento do passado, não abre margem a uma revolução verdadeira. Tout d'abord, il me faut expliquer ce que j'entends par révolutionnaire. Les différents modernismes qui se sont succédés depuis l'aube du XXe siècle se sont toujours voulus révolutionnaires. À l'extrême, en 1909, l'italo-français égyptien Filippo Tommaso Marinetti lance les premiers manifestes futuristes suivis d'autres. D'une manière générale, de tels manifestes prêchaient les cultes de la machine, les technologies qui ont émergé dans le temps, la vitesse de l'automobile, de l'avion, l'agitation des villes polluées et des immeubles de grande hauteur. Et d'autre part, la destruction de l'art et de la littérature du passé, y compris de la syntaxe. Porque tout se renouvelle. De cette façon, de tels manifestes, en se retournant contre le passé, exprimer artistiquement l'autodestruction, puisque l'art et la littérature qu'ils pensaient produire deviendraient, bien entendu, également le passé, et devraient aussi ainsi marcher vers la destruction. Et cela s'est accéléré à partir de 1919 avec la création du parti fasciste italien et l'adhésion de Marinetti à celui-ci. Pour moi, cela représente le sophisme d'attitude vainement révolutionnaire pour rechercher des renouvellements transitoires et dans l'essentialité de nouvelles postures. Je considère comme véritablement révolutionnaire les mouvements qui se retournent contre l'instauration d'une idéologie que mantient les injustices et les privilèges par les pouvoirs imposés par la force. Le fascisme, comme le nazisme, ont accentué le culte de la force et les préjugés sélectifs. Sans analyse historique, il y a toujours le risque de répéter les injustices, parce qu'elles semblent même nouvelles et nous voudrons les renouveau comme une attraction de l'époque dans laquelle nous vivons. J'insiste donc sur la réflexion sur l'histoire, à travers laquelle il est possible d'accéder à une compréhension encore meilleure de l'altérité et avec elle le respect de l'autre et la révolution pour la construction d'une société moins injuste. Les impacts causés par les différences de l'autre, que ce soit dans ses conceptions préjugées
et du présent, ou des croyances déjà dépassées, nous aide à nous connaître, car nous ne sommes qu'une seule espèce. Et l'archivage du passé conduit l'être humain à des positions figées. Dès lors, s'en tenir à des rénovations justes pour être contemporain et mépriser la réflexion portée par la connaissance du passé ne permet pas une véritable révolution. As artes atingem a subjetividade do ser que as ciências tentam explicar. Fugindo à racionalidade objetiva, apontam para campos mais revolucionários. Quem veio primeiro? O ovo ou a galinha? A música ou a poesia? Não vou entrar em argumentações estéticas. A poesia e a música manifestavam-se juntas desde as primeiras civilizações. O teatro da Grécia, inclusive, marcava a presença da poesia e da música. Como era ela? Não sabemos. Já muitas tragédias de Ésquilo, Sófocles ou Eurípides são representadas só com as palavras. Assistir à paixão e inexorabilidade do destino dos personagens das tragédias coloca o espectador frente às suas próprias angústias existenciais. Libera-as, um pouco como ocorre na psicanálise. E com a música, esta catarse parece tocar o inconsciente de forma expressiva para a renovação ante a vida. Cito Friedrich Nietzsche em O Nascimento da Tragédia no Espírito da Música. Citação. O dionisíaco, com seu prazer fundamental, percebido até mesmo na dor, é a matriz comum de que nasce a música e o mito trágico. E mais, queremos ouvir e, ao mesmo tempo, aspiramos a ir além do ouvir. Fim de citação. O que em si revela a intenção revolucionária esperada na obra músico-teatral. Pesar a tenho la subjetivité de l'être que les sciences tentent d'expliquer. Échappant à la rationalité objective, ils pointent vers des domaines plus révolutionnaires. Qui est venu en premier, l'œuf ou la poule? Musique ou poésie? Je n'entrerai pas dans des arguments stériles. La poésie et la musique se sont manifestées ensemble dès les premières civilisations. Le théâtre en Grèce marquait la présence de la poésie et de la musique. De quoi avait-elle l'air? Nous ne savons pas. Les tragédies d'Eschyle, de Sophocle ou d'Euripide ont longtemps été représentées par des beaux segments. Regarder la passion et l'inexorable destin des personnages des tragédies confronte le spectateur à sa propre angoisse existentielle. Ça les libère, un peu comme ce qui se passe en psychanalyse. Et avec la musique, cette catharsis semble toucher l'inconscient de manière expressive pour un renouveau avant la vie. Je cite Friedrich Nietzsche. Citation. La naissance de la tragédie dans l'esprit de la musique. Pardon. Je cite Friedrich Nietzsche dans la naissance de la tragédie dans l'esprit de la musique. Les dionysiaques, avec son plaisir fondamental, perçu même dans la douleur, est la matrice commune du death, la musique et les mythes tragiques. Et plus encore, nous voulons encore et en même temps, nous aspirons à aller au-delà de l'écoute. Ce qui en soi révèle l'intention révolutionnaire attendue
dans l'œuvre musico-théâtrale. Na cidade de Florença, em 1600, investiu-se na apresentação de um teatro musical que procurava refazer o teatro grego com a junção da poesia com a música. O resultado foi a criação de um novo gênero teatral, a ópera. De início, a ópera desenvolvia-se em danças, madrigais, interlúdios instrumentais e o que mais a caracteriza, o recitar cantando. A ópera traz em si, em seu bojo, o espírito da Revolução. O falar cantando é, por si, uma atitude revolucionária. A palavra que explicita o mundo exterior caminha junto com a expressão interior trazida com a música. Em geral, quem não gosta de ópera admira a formiguinha construindo com sacrifício seu abrigo, mas condena a cigarra lamentando os rigores do inverno. Não me sinto seguro ante a postura de La Fontaine, parecendo simpatizar mais com o nosso lado formiga. Para que trabalhar se não for para ter acesso às benesses da existência? Ao conjugar nosso lado formiga à cigarra, a ópera revoluciona conceitos estanques. Dans la ville de Florence, à 1600, on investit dans la présentation d'un théâtre musical qui cherche à refaire le théâtre grec en alliant poésie et musique. Le résultat fut la création d'un nouveau genre théâtral, l'opéra. Au début, l'opéra s'est développé en danse, madrigaux, intermèdes instrumentaux, et ce qui le caractérise le plus, récitation en chantant. L'opéra porte en son cœur l'esprit des révolutions. Parler en chantant est en soi une attitude révolutionnaire. Le mot qui explique le monde extérieur va de pair avec l'expression intérieure apportée par la musique. En général, ceux qui n'aiment pas l'opéra admirent la petite fourmi construisant leur abri avec sacrifice, mais condamnent la cigale déplorant les rigueurs de l'hiver. Je ne me sens pas en sécurité avec la posture de La Fontaine qui semble sympathiser davantage avec notre côté fourmi. Pourquoi travailler sinon pour avoir accès au bienfait de l'existence? En associant notre côté fourmi à celui de la cigale, l'opéra révolutionne le concept figé. A forma da ópera consolidou-se entre os séculos XVII e XVIII, dividida em recitativos e áreas. Recitativos onde diálogos ou monólogos faziam a situação ser explanada, e áreas onde a ação se paralisava para entrarem melodias. Estas eram normalmente as formas da forma fixa, A, B, A, coda, acentuando-se cada vez mais a exibição do bel canto. Um teatro predominantemente estático e sem compromisso com a realidade, mas somente com a música e cantores, tornados mais populares que o compositor ou o libretista. Falo aqui do início da obra. Né? A forma de recitativos explicativos da ação entre áreas emotivas, com assuntos passados na antiguidade clássica, desenvolveu-se por dezenas de libretos do poeta Pietro Metastasio, que foram musicados por muitos compositores, sem a preocupação da exclusividade de sua utilização. La Clemenza di Tito, por exemplo, serviu de libreto para 45 óperas, inclusive uma delas com música de Mozart.
La forme de l'opéra est consolidée entre le 17e et 18e siècle, divisée en récitatif et en airs. Des récitatifs faisaient expliquer pardon, la situation et des airs paralysaient l'action pour laisser entrer les mélodies. Ceci était généralement sous la forme fixe, ABA, coda, accentuant de plus en plus du bel canto. En théâtre, à prédominance statique, s'invoquant engagement envers la réalité, mais uniquement envers la musique et les chanteurs, rendus plus populaires que les compositeurs et les librettistes. La forme des récitatifs explicatifs de l'action entre des airs émouvants avec des sujets de l'Antiquité classique a été développée par des dizaines de livrets du poète Pietro Metastasio, qui ont été mis en musique par de nombreux compositeurs, sans souci d'exclusivité dans leur utilisation. La Clémence de Tito, par exemple, a servi de livret à 45 opéras, dont un sur la musique de Modane. Mas nesse mesmo transcurso do século XVIII, em que os libretos de Metastasio solidificaram uma tradição, ocorreram quebras mais evidentemente revolucionárias. A mais conhecida, primeiramente, foi a de Christoph Willibald Gluck. Criou-se em Paris uma polêmica entre adeptos da reforma operística de Gluck, que dava ênfase ao drama ao musicar o texto operístico, e o italiano Niccolò Piccinni, na tradição das áreas formais, com cipulias vocais, sem grandes atribulações dramáticas. A ópera desfrutava de tal prestígio no mundo cultural que a rivalidade entre as posições assemelhava-se às paixões por times desportivos do nosso tempo, nela participando os enciclopedistas franceses e até mesmo a rainha Maria Antonieta. Gluck escreveu no prefácio da edição de sua ópera Alceste. Citação: pensei restringir a música à sua verdadeira função, servir à poesia, na expressão e nas situações dramáticas, sem interromper a ação ou arrefecê-la com ornamentos inúteis, supérfluos. Pensei, além disso, que meus maiores esforços deveriam reduzir-se a buscar uma bela simplicidade e evitei exibir dificuldades em detrimento da clareza. Bem, dans ce même cours du 18e siècle, où les livrets de Metastasio ont solidifié une tradition, il y a eu, évidemment, des ruptures révolutionnaires. Le plus connu d'abord fut celui de Christoph Willibald Gluck. Une polémique éclate à Paris entre les partisans de la réforme lyrique de Gluck, qui mettent l'accent sur les drames, et l'italien Niccolò Piccinni. Dans la tradition des airs formels avec exhibition vocale, sa grande tribulation dramatique. L'opéra jouissait d'un tel prestige dans le monde culturel que la rivalité entre les positions rassemblait aux passions pour les équipes sportives de notre temps, avec la participation d'encyclopédistes français et même de la reine Marie-Antoinette. Gluck écrivit dans les préfaces de l'édition de son opéra Alceste: j'ai pensé restreindre la musique à sa véritable fonction, servir la poésie sans l'expression, dans l'expression et dans les situations dramatiques, sans interrompre l'action ni la refroidir par des ornements inutiles et superflus. Je pensais d'ailleurs que mes plus grands efforts devraient se réduire à rechercher
une belle simplicité et j'évitais de montrer des difficultés au détriment de la clarté. No século XVIII, o compositor austríaco Wolfgang Amadeus Mozart e o libretista napolitano Lorenzo da Ponte encantam-se com uma peça de Pierre-Augustin de Beaumarchais, que causava furor em Paris e que muitos acham que até contribuiu para as opiniões que levaram à Revolução Francesa. As Bodas de Fígaro, em 1786, em que Mozart faz a ação musical não mais se dividir somente em recitativos e árias, mas emendar duetos, trios, coros, conjuntos, que vão marcando a ação continuada da peça. A dupla Mozart da Ponte, com esta ópera, e as duas que se seguiram, Don Giovanni, com base, dentre outras peças teatrais, no Don Juan de Molière, e Così fan tutte, perpetraram a grande revolução estrutural do gênero e o espírito da seda. Ah, perdão. É o estrutural do gênero que passou a ser efetivamente um espetáculo onde a música descreve a ação teatral e o espírito da seda. Na cena do banquete de Don Giovanni, por exemplo, a música alegre que acompanha o jantar muda com a aparição dramática de Dona Elvira, reivindicando o direito da mulher traída, de mulher traída, atinge o terror com seu encontro com o fantasma do comendador no jardim, culminando da tragédia da morte de Dom Giovanni e sua condução ao inferno. Isto é ópera, ou seja, a expressão por música da ideia lírica ou dramática sequencialmente. Não é à toa que Don Giovanni foi designada por Wagner de a ópera das óperas. À la fin du 18e siècle, le compositeur autrichien Wolfgang Amadeus Mozart et le librettiste napolitain Lorenzo da Ponte sont enchantés par une pièce de Pierre-Augustin de Beaumarchais qui fait sensation à Paris et dont beaucoup pensent qu'elle a même contribué aux opinions qui ont conduit à la Révolution française. Les Noces de Figaro, 1786, dans lesquelles Mozart fait que l'action musicale ne se divise plus seulement en récitatif et en air, mais les duos, trios, chœurs, ensemble marquent l'action continue de la pièce, surtout dans la fin des actes. Les duos Mozart da Ponte avec sept opéras et les deux suivants, Don Giovanni, basé entre autres, qui est Don Juan de Molière, et Così fan tutte, a perpétré la grande révolution structurelle du genre, qui devient effectivement le spectacle de la musique décrite. Où la musique décrit l'action théâtrale et l'esprit de la scène. Dans la scène du banquet de Don Giovanni, par exemple, la musique joyeuse accompagnant le dîner change avec l'apparition dramatique de Don Elvira, revendiquant les droits d'une femme trahie. Atteindre la terreur avec sa rencontre avec les fantômes dans les jardins, culminando na tragédie de la mort de Don Giovanni e la sa conduite en enfer. C'est l'opéra, c'est-à-dire l'expression par la musique de l'idée lyrique ou dramatique de manière séquentielle. Pas étonnant que Don Giovanni ait été désigné par Wagner comme l'opéra des opéras. Curieusement, voltando ao português, Mozart compôs 23 óperas, sendo a primeira aos 12 anos de idade, sempre se destacando sua música genial, que abordava todos os gêneros. No entanto,
O fenômeno diferenciado da ópera, no sentido da junção de ato cênico com a música, fica mais especificado nas três com o libreto de Lorenzo da Ponte e em A Flauta Mágica, que ele mesmo ajudou nas ideias do libreto de Emanuel Schikaneder, um empresário teatral com uma grande sensibilidade cênica. Numa forma chamada em alemão de Singspiel, os recitativos secos são substituídos, na Flauta Mágica, são substituídos por falas sem música, puro teatro. O imperador José II, da Áustria, parece ter querido destacar este tipo germânico de ópera quando encomendou a representação, em 1786, na Orangerie do Palácio de Schönbrunn, em Viena, após um almoço festivo, de duas óperas, como querendo demonstrar a vantagem de se ter um produto cultural próprio, quer dizer, germânico. Quando, desde o nascimento da ópera, em toda parte, predominava o texto italiano, com apresentações diárias alternadas a recitativos acompanhados por cravos. O Singspiel foi o empresário teatral, com música do austríaco Wolfgang Amadeus Mozart, e libreto de Johann Gottlieb Stephanie. A ópera italiana foi encomendada ao compositor italiano, radicado em Viena, Antonio Salieri, com o libreto de Giovanni Battista Casti. Esse é o título, era bem original. Prima la musica, poi le parole. Primeiro a música, depois as palavras. Classificada como um divertimento teatral. Seguindo a tradição italiana, esta ópera queria dizer que a música tem prioridade neste gênero. Ao passo que o Singspiel colocava a música dentro de um espetáculo teatral. A única ópera de Ludwig van Beethoven, Fidelio, segue a forma de um Singspiel e atinge o âmago do sentimento revolucionário, exaltando a liberdade contra qualquer tirania política. C'est intéressant. Mozart a composer 23 opéras. Le premier temps à l'âge de 12 ans. Mettant toujours en valeur son génie musical qui abordait tous les genres. Cependant, les phénomènes différenciés de l'opéra dans le sens de joindre un acte scénique à la musique est plus précisé dans les trois avec l'œuvre de Lorenzo da Ponte et dans la flûte enchantée qu'il a lui-même aidé dans les idées. L'idée de livrer d'Emmanuel Schikaneder, un entrepreneur de théâtre avec une grande sensibilité scénique. Sous une forme appelée en allemand Singspiel, les récitatifs secs sont remplacés par des vers sans musique. Du pire théâtre, l'empereur Joseph II d'Autriche semble avoir voulu mettre en valeur cet opéra de type germanique lorsqu'il commanda le 7 février 1786 à l'Orangerie du château de Schönbrunn à Vienne, après un déjeuner festif, des opéras comme pour démontrer l'avantage d'avoir son propre produit culturel. Depuis la naissance de l'opéra, le texte en italien prédominait partout, avec notre alternance vers et de récitatives, accompagnées de clavissons. Le Singspiel était le directeur de théâtre de Charles Spiel du Dector, musique de l'Autrichien Wolfgang Amadeus Mozart et livre de Johann Gottlieb Stephanie. L'opéra italien a été commandé au compositeur italien basé à Vienne, Antonio Salieri, tirant livré de Giovanni Battista Casti. Et son titre était très original. Prima la musica e poi le parole. D'abord la musique, puis les mots. Classé comme un divertissement théâtral. Suivant la tradition italienne, cet opéra signifie que
signifiait que la musique était prioritaire dans ces genres, tandis que les Ziegfeld plaçaient la musique dans un spectacle théâtral. L'idée opéra de Ludwig van Beethoven, Fidelio, prend la forme d'un Ziegfeld et touche au cœur du sentiment révolutionnaire exaltant la liberté contre toute tyrannie politique. Na primeira metade do século XIX, a ópera volta-se mais às encenações históricas, com muita exacerbação romântica e atração de bel canto. O italiano Gioachino Rossini foi tido a conta de maior expressão artística de seu tempo pelo escritor francês Stendhal, que ele escreveu uma grande biografia. Destaco suas óperas cômicas, que, de certa forma, levou adiante as inovações mozartianas, sobretudo o Barbeiro de Sevilha, em contexto de obra-prima, também baseada em Beaumarchais, como as Bodas de Fígaro já comentado. Ainda merece encenações internacionais os italianos Gaetano Donizetti e Vincenzo Bellini. A ópera alemã consolida-se com Carlos Maria von Weber. O gênero da França desta época adquire uma dimensão tanto artística como social, sendo aí lhe dado o conceito de grande ópera. Espetáculos feéricos da montagem, sempre com balés, de Giacomo Meyerbeer, Aubert, o Galilei. No auge do romantismo, o Fausto de Charles Gounod, baseado em Goethe, torna-se das óperas mais levadas e apreciadas. Talvez a acentuação de ideias fantasiosas abrisse necessidades oníricas à acomodada burguesia, seu escape à necessidade revolucionária do espírito. A ópera cômica em Paris também produz espetáculos que, em vez de recitativos, os textos não cantados são de teatro falado, como o Ziegfeld alemão, procurando temas exóticos, chegando ao alegre bufo ridicularizável que faz surgir o gênero opereta, como a de Offenbach ao tempo de Napoleão III, ou na Áustria do século XIX, do famoso valsista Johann Strauss Filho, ou no século XX, as de Franz Lehár. Gênero que vai originar burletas, sarsuelas da Espanha, musicais na Inglaterra e Estados Unidos, mesmo o filme musical no século XX. Dans la première moitié du XIXe siècle, l'opéra se tourne davantage vers la mise en scène historique, avec beaucoup de exacerbation romantique et l'attrait du bel canto. L'italien Gioachino Rossini a été considéré comme la plus grande expression artistique de son temps par l'écrivain français Stendhal, qui a écrit pour lui une grande biographie. Je souligne ces opéras comiques qui, en quelque sorte, prolongent les innovations mozartiennes, notamment les Barbiers de Séville, chef d'œuvre incontesté, également basé sur Beaumarchais, comme les Noces de Figaro, déjà évoqué. Les Italiens Gaetano Donizetti e Vincenzo Bellini meritam encore de performance internacional aujourd'hui. L'opéra alemã é consolidé avec Carl Maria von Weber. Vejam en France requiert à cette époque une dimension à la fois artistique et sociale. Étant donné les concerts de grands opéras, des spectacles féeriques en montage, toujours avec des ballets de Giacomo Meyerbeer, Aubert ou Halévy. À l'apogée du romantisme, les fosses de Charles Gounod, d'après Goethe, devient l'un des opéras les plus appréciés. Peut-être l'accentuation des idées fantaisistes a-t-elle ouvert à la bourgeoisie accommodée des besoins oniriques, son évasion des besoins révolutionnaires de l'esprit. L'opéra comique à Paris
conduí aussi des spectacles qui ont lieu de récitatifs, il y a des passages de théâtre parlé, comme le Siegfried allemand, à la recherche de thèmes exotiques, atteignant l'action visible qui donne naissance au genre de l'opérette, comme ceux d'Offenbach à l'époque de Napoléon III, ou au XIXe siècle encore en Autriche, celle du célèbre valsiste Johann Strauss-Fitz, ou au XXe siècle, celle dans Franz Lehár. Genre qui donnera naissance aux pirouettes, sassuelas en Espagne, comédie musicale en Angleterre et aux États-Unis, et même le film musical. O realismo literário, voltado contra o domínio do romantismo da primeira metade do século XIX, obtém, em 1852, um grande sucesso teatral com A Dama das Camélias, de Alexandre Dumas Filho, colocando uma cortesã como heroína. Giuseppe Verdi, que vivia como a cantora sem serem casados, sendo ela socialmente desprezada pela irregularidade da situação para a época, em 1853, um ano depois da criação da peça de Dumas, lança a ópera baseada na peça em resposta à hipocrisia social, La Traviata, com libreto, como em tantas de suas outras obras, de Francesco Maria Piava. Além da ação passasse da época presente, aquela época, atualmente, contrariamente à tradição do argumento histórico, a ópera termina com o realismo chocante da agonia e morte da transviada. Traviata é transviada em português. E empobrecida, desprezada pela sociedade, tuberculosa. Pode-se dizer que esta foi a primeira ópera de intenção realista. A música, inclusive, reflete as valsas de salão junto à sentimentalidade italiana direta à condoense do desprezo social que cercava a personagem. Verdi teve uma longa carreira. Morreu com 87 anos, acompanhando a evolução praticamente da maior parte do século XIX, evoluindo ele próprio em cada nova ópera com os recursos técnico-musicais, como na orquestração e na sutileza dos fraseados melódicos, na equivalência dos versos no libreto. Seu melodismo tornou-o popular e seguia a tradição do romantismo da ópera italiana. O sentido trágico de suas óperas leva a paroxismos musicais arrebatados. É de se ressaltar que Verdi chegou a simbolizar um movimento revolucionário na Itália, que lutava pela unificação e libertação de algumas de suas regiões ocupadas. Muitos dos coros de suas primeiras obras exaltavam a ideia de independência política, recebendo inúmeras censuras e sendo usados nas manifestações de rua. Coerentemente, suas obras continham sentimentos de revolta contra injustiças acentuadas na necessidade do romantismo musical. A catarse dos gregos é evidente por meio do espírito trágico que paira em suas representações, como se sempre em revolta. No fim de carreira, sua parceria com o libretista Rigoberto, um intelectual, poeta, também compositor, abre o caminho para a ópera do século XX, num tipo de revolução mais estética, com Otelo e Falstaff, com base em Shakespeare. Le réalisme littéraire, tourné contre la domination du romantisme dans la première moitié du 19e siècle, connaît un grand succès théâtral en 1852 avec La Dame aux Camélias d'Alexandre Dumas, utilisant une courtisane comme héroïne. Giuseppe Verdi, qui vivait avec le soprano Giuseppe Sfeponi, sans être marié, étant elle socialement méprisée par la situation à l'époque, lance en 1853 l'opéra basé sur la pièce de Dumas en réponse à l'hypocrisie sociale, La Traviata. Avec Livret, comme dans tant de ses autres opéras,
de Francesco Maria Piave. Un pli de l'action se déroulant à Fontan, contrairement à la tradition de l'argumentation historique, l'opéra se termine par les réalismes choquants de l'agonie et de la mort de la pauvre tuberculeuse. On peut dire que c'était les premiers opéras avec une intention réaliste. La musique reflète même les valses du bal de l'époque, avec la sentimentalité italienne directe pour plaindre les mépris sociaux qui entouraient les personnages. Verdi a eu une longue carrière. Il est mort à l'âge de 87 ans, suivant l'évolution de pratiquement tous les 19e siècle, évoluant lui-même dans chaque nouvel opéra avec des ressources technomusicales comme dans l'orchestration et dans la subtilité des phases mélodiques dans l'équivalence des vers du livret. Son mélodisme les rendit populaires. Les sons tragiques de ses opéras conduit à des paroxysmes musicaux passionnés. Il est à noter que Verdi en est venu à symboliser les mouvements révolutionnaires en Italie que luttèrent pour l'unification et la libération de certaines de ces régions occupées. De nombreux chœurs de ces premiers opéras exaltaient l'idée d'indépendance politique, recevant de nombreux chanteurs et étant utilisés dans des manifestations de rue. En conséquence, ces opéras contenaient des sentiments de révolte contre l'injustice, accentués par l'expressivité du romantisme musical. La catharsis des Grecs est évidente à travers l'esprit tragique qui plane dans les représentations comme toujours en révolte. À la fin de sa carrière, son partenariat avec le librettiste Arrigo Boito, poète et compositeur intellectuel, ouvre la voie à l'opéra du XXe siècle dans une sorte de révolution plus esthétique, avec Othello et Falstaff, d'après Shakespeare. Reconhecidamente révolutionnaire, no entanto, tanto para seu tempo como na história da música, foi seu contemporâneo alemão, Richard Wagner. Ambos nasceram no mesmo ano, em 1813. Wagner chegou a escrever que a minha verdadeira missão é semear a revolução por onde quer que eu passe. Musicalmente, Tristão e Isolda, devido ao excesso de cromatismo que parece ter levado ao extremo as possibilidades do sistema tonal, é vista como uma revolução que abriu caminho para o tonalismo e o decafonismo do século XX. Mas o angustiante sentido da suspensão da resolução tonal não aparece por um capricho técnico-musical, e sim com a intenção de expressar a ideia do desejo continuado, nunca resolvido, como significado do amor. Friedrich Nietzsche chamou Tristão e Isolda de verdadeiro opus metafísico de toda a arte. E mesmo depois de romper com Wagner, cito, ainda estou procurando nas artes, em vão, uma obra com um fascínio tão perigoso, uma percepção do infinito tão terrível e doce como Tristão. E mais, frase de Nietzsche, eu simplesmente não consigo me manter criticamente distante dessa música. Note bem, Nietzsche era também compositor, era músico, pianista e compositor também, além de filósofo. Cada nervo em mim com ela se aviva. Em sua adolescência, Wagner lia Shakespeare, Goethe, Schiller, estudou piano
apreciava Mozart, Beethoven, escrevia poesia e peças de teatro. Só com mais de 16 anos, resolveu tornar-se compositor, estudando meio autodidaticamente, logo escrevendo audaciosamente uma sinfonia, uma sonata para piano, aberturas orquestrais. E torna-se ainda jovem regente da orquestra do Teatro de Riga, sendo marcada sua primeira regência, curiosamente, com a obra Dom Giovanni de Mozart. Il est vrai que ele preconiz revolucionar à la fois pour son époque et dans l'histoire de la musique. Fils son contemporain de Verdi, que já falei, alemão, Richard Wagner. Tous deux sont nés la même année, 1813. Wagner a même écrit que ma vraie mission est de semer la révolution partout où je vais. Musicalement, Tristan et Isolde, raison de l'excès de chromatisme qui semble avoir poussé à l'extrême les possibilités du système tonal, est considéré comme une révolution qui a ouvert la voie à l'atonalisme et au dodécaphonisme au XXe siècle. Mais les sentiments angoissants de suspension de la résolution tonale n'apparaissent pas par caprice techno-musical, mais avec l'intention d'exprimer l'idée d'un désir continu, jamais résolu, comme les chants de l'amour. Friedrich Nietzsche appelait Tristan et Isolde les véritable ops métaphysique de tout art. Et même après avoir rompu avec Wagner, je cherche encore dans les arts et en vain une œuvre d'une fascination si dangereuse, une perception de l'infini aussi terrible et doux que Tristan. Plus, je ne peux tout simplement pas me tenir à l'écart de cette musique de manière critique. Chaque nerf en moi, avec elle, s'accélère. Adolescent, Wagner lisait Shakespeare, Goethe, Schiller, étudiait le piano, appréciait Mozart, Beethoven et écrivait de la poésie et des pièces de théâtre. C'est dès qu'à l'âge de 10, de 16 ans, qu'il décide de devenir compositeur. Étudie un peu en autodidacte, écrivant bientôt avec audace une symphonie, une sonate pour piano, des ouvertures orchestrales et devient jeune chef d'orchestre de l'orchestre de théâtre de Riga, marquant sa première direction avec l'opéra Don Giovanni de Mozart. Comme Verdi, Wagner passou por três fases, mas não apenas numa evolução técnica, e sempre fazendo pesquisas para ele mesmo escrever seus libretos, sendo poeta, dramaturgo, compositor, maestro, ensaísta, sociólogo, filósofo, tudo como autodidata. De início, seguiu o romantismo alemão de Carl Maria von Weber, em três óperas com estruturas similares aos grandes nomes italianos da época. Já numa segunda fase, que o navio fantasma, Tannhäuser Lohengrin, a orquestra se vai destacando e alguns temas melódicos marcam ideias e personagens, com seu envolvimento literário trazendo assuntos lendários e míticos. Isto caracterizará sempre, fazendo com que o festejado antropólogo francês Claude Lévi-Strauss atribua-lhe a paternidade da análise estruturalista dos mitos. Note que Lévi-Strauss, todos sabem, foi um grande estruturalista, né, antropólogo, e ele disse que os mitos estruturalistas nasceram com Wagner, curiosamente. Antes de iniciar a terceira fase, a do total amadurecimento, em 4 anos sem escrever a música, publica alguns ensaios reflexivos fundamentais para a sua grande revolução artística,
como ópera e drama, a obra de arte do futuro, arte e revolução. Desta arte e revolução, destaco as frases. Citação. A beleza e a força só conseguem desempenhar duradouramente o papel de fundamento da vida social se forem acessíveis a todas as pessoas. Quando não subsiste a possibilidade de todas as pessoas serem livres e felizes, elas se tornam igualmente escravas e miseráveis. Hoje, a genuína atividade artística é revolucionária, já que só pode existir em oposição aos valores correntes. A obra de arte do futuro tem que abarcar em si o espírito da humanidade livre, para lá de todos os limites das nacionalidades. E aqui eu friso que muita gente pensa que vai criar nacionalista, é a frase dele. Além de todas as nacionalidades. Opõe-se a manifestações do esforço hipócrita, citando ele, manifestações do esforço hipócrita que constantemente encontramos cristalizado na história oficial da civilização em lugar da única luta real, a da natureza. Como Verdi, Wagner atravessou quatro fases. Mais pas seulement dans une évolution technique, et faisant toujours des recherches pour écrire lui-même ses livres, étant poète, dramaturge, compositeur, chef d'orchestre, ensaïste, sociologue, philosophe, le tout un autodidacte. Il succède d'abord au romantisme allemand de Karl Maria von Weber. Dans trois opéras au Institut Proche, de grande nome italiano de l'époque. Dando a segunda fase, Diversão Fantôme, Tannhäuser, Lohengrin, l'orchestre se demarca de certains thèmes, apportant des sujets légendaires et mythiques. Cela les caractérisera toujours, faisant en sorte que le célèbre anthropologue français Claude Lévi-Strauss lui attribue la paternité de l'analyse structuraliste des mythes. Avant d'entamer la troisième phase, celle de la maturation totale, en 4 ans, sans écrire de musique, il publie quelques essais de réflexions fondamentaux pour sa grande révolution artistique, tels que opéra et drame, l'œuvre d'art du futur, art et révolution. De là, la révolution, je souligne les phrases. La beauté et la force de peuvent jouer durablement les rôles de fondement de la vie sociale que si elles sont accessibles à tous. Quand la possibilité de que tous les hommes ne soient pas libres et heureux n'existe pas. Quand la possibilité d'être libre n'existe pas, ils deviennent également esclaves et misérables. Aujourd'hui, la véritable activité artistique est révolutionnaire, puisqu'elle ne peut exister qu'en exposition aux valeurs actuelles. L'œuvre d'art du futur doit embrasser en elle-même l'esprit d'humanité libre, au-delà de toutes les limites de nationalité. Elle s'oppose aux manifestations des fois hypocrites que l'on retrouve sans cesse cristallisées dans l'histoire officielle de la civilisation plutôt que dans le seul véritable combat, celui de la nature. Wagner combate ainda em arte e revolução, o germanismo que educa para a guerra e para a caça, quando o homem cristão sincero deve ser levado para a continência e para a humildade. Combate mais abrangentemente o Estado moderno,
por preparar as pessoas para ganhar dinheiro na indústria. Defende que no futuro não deve mais haver preocupação com a subsistência, mas sim os seres deverão estar voltados a atividades naturais correspondentes às suas atividades naturais. Condena no campo teatral a bipartição de drama e da ópera. Do drama e da ópera, como se fossem duas coisas diferentes. Vendo a realização artística como uma integração entre as manifestações diversas. Escreve que as tragédias serão as festas da humanidade. Para a arte ser livre para todos, só assim sendo socialmente significativa, desde a gratuidade dos espetáculos, com a obrigação dos Estados subsidiá-los. No mesmo ano de 1849, a Arte e Revolução, Wagner, que era então o Kapellmeister de Dresden, participa efetivamente de uma revolução com seu amigo anarquista russo, Mikhail Bakunin. Condenado à morte, Wagner foge, vivendo exilado até a década de 1860. Em sua autobiografia, confessa que Bakunin foi o modelo para a idealização do homem livre, Siegfried, herói de sua tetralogia, O Anel do Nibelungo, constituída de 4 espetáculos, O Ouro do Reno, A Valquíria, Siegfried e O Crepúsculo dos Deuses, composta entre 1851 e 1875, portanto, durante 25 anos. Nela, a mitologia germânica serve de símbolo para a crítica sociopolítica. A beleza do ouro pertence à natureza. Para tirá-lo daí, é preciso renunciar ao amor. O Nibelungo, ser do submundo, renuncia ao amor para roubar o ouro da natureza. Com ele, foge o anel que dá poder ao portador de dominar o mundo. Sendo, por sua vez, roubado, amaldiçoa o ouro. Assim, numa visão bem anarquista, todo poder está amaldiçoado. Em 1840, Pierre-Joseph Proudhon publicou Qu'est-ce la propriété? O que é a propriedade? Definindo que la propriété se elevou. A propriedade é o roubo. É visível a influência aí no posicionamento revolucionário de Wagner. Wagner combat aussi dans la révolution le germanisme qui éduque à la guerre et à la chasse, quand l'homme chrétien sans fer doit être conduit à la continence et à l'humanité. Il combat plus largement l'état moderne en préparant les gens à faire de l'argent dans l'industrie. Il soutient qu'à l'avenir, il ne devrait plus y avoir des soucis de subsistance, mais que les êtres devraient être tournés vers des activités naturelles correspondant à leur capacité individuelle. Il condamne, dans le domaine théâtral, la bipartition des drames de l'opéra, considérant la réalisation artistique comme une intégration entre différentes manifestations. Il écrit que les tragédies seront les fêtes de l'humanité, pour que là soit gratuit et pour tous, n'ayant de sens social qu'à ce titre, il défend la gratuité des spectacles avec l'obligation de l'État de les subventionner. La même année, 1842, dans l'art et révolution, de l'art et révolution, Wagner, qui était alors le Kapellmeister de Dresde, participe effectivement à une révolution avec son ami anarchiste russe Mikhail Bakounine. Condamné à mort, Wagner s'enfuit, vivant en exil jusqu'aux années 1860. Dans son autobiographie,
Avoue que Bakounine fit le modèle d'identification de l'homme libre, Siegfried, héros de sa tétralogie, l'anneau du Nibelung, constitué de quatre spectacles. Lors du rang, la Valkyrie, Siegfried et les cuisses des dieux, composé entre 1851 et 1875, pendant 25 ans. La mythologie germanique y sert de symbole à la critique sociopolitique. La beauté de l'or appartient à la nature. Pour la prendre et pour soi, il faut renoncer à l'amour. Un Nibelung, un être du monde inférieur, renonce à l'amour pour voler l'or de la nature. Avec l'or, il forge l'anneau qui permet au porteur de gouverner le monde. Étant à son tour volé, il maudit l'or. Ainsi, dans une vision très anarchiste, tout pouvoir est maudit. En 1840, Pierre-Joseph Proudhon publie « Qu'est-ce la propriété ?» définissant que la propriété, c'est le vol. L'influence et le positionnement révolutionnaire de Wagner é visível. Esteticamente, o Wagner Maduro escreve peças de ação continuada, sem interrupções para áreas, com a orquestra como um coro grego, exercendo o papel descritivo, comentando a ação, ao mesmo tempo que desenvolve um material sinfônico com temas recorrentes, chamados leitmotivs, que norteiam as caracterizações de personagens, ideias, sentimentos. Desejava para o espetáculo teatral a integração total das artes, a obra de arte integral, Gesamtkunstwerk, em alemão. Com isto, passou a considerar os procedimentos operísticos tradicionais como ultrapassados. Dizia não escrever mais óperas, e sim dramas líricos. Lembro que, dentre eles, logo após a trágica e exasperante Tristão e Isolda, escreveu em contraste uma adorável comédia lírica, Os Mestres Cantores de Nuremberg. Um verdadeiro hino à conjugação das artes, música, poesia, canto, com crítica aos formalismos acadêmicos, mostrando a necessidade natural da obra de arte no comum dos seres humanos. Eu usando para isso uma polifonia barroca na orquestra, com melodias marcadamente sugestivas. Tudo se passa numa cidade renascentista, com as características e simplicidade do povo. Suas corporações e mexericos decorrentes das sensibilidades e necessidades naturais. O herói não é nenhum semideus ou deus, mas um sapateiro, Hans Sachs, cantor, músico, poeta, para quem ser artista consiste em não perder a paixão juvenil no correr das agruras existenciais, conjugando-se com a natureza, como no canto dos pássaros. Ao final, ele conclui, opa, fugiu. O que sucede? Fugiu. Voltou? Voltou agora? Sim, te vemos. Ah, tudo bem. Peraí. Tá, voltou. É que não sei por quê, fugiu. Sim, te vemos todos. Aqui, te bem. Vemos e te escuchamos bem, Gerson. Ah, Gerson. C'est bien. Merci. Agora tem que achar aqui. Hans Sachs, ao final, ele conclui exaltando as qualidades dos artistas, pois a realidade política pode ser transitória e dá como exemplo a queda do Santo Império Romano. Mas a santa arte, vinculada a seu povo, perdurará sempre. Esse é o coro final exaltante dos meus cantores. Bom, estéticamente, Le Wagner Mature, écrit des pièces d'action continue, interrompues pour des airs avec l'orchestre, comme un chœur grec,
João, le rôle descriptif, commentant l'action, tout en développant un matériel symphonique avec des thèmes récurrents de leitmotiv, qui guide les caractérisations des personnages, du deuil et sentiments. Il voulait, pour le spectacle théâtral, l'intégration totale des arts, l'œuvre d'art intégrale, Gesamtkunstwerk en allemand. Avec cela, il a commencé à considérer les procédures opératiques traditionnelles comme dépassées. Il a déclaré qu'il n'écrivait pas plus d'opéra, mais des drames lyriques. Je me souviens parmi eux, juste après les tragiques exaspérants Tristan et Isolde, il écrivit en revanche une belle comédie lyrique. Les maîtres chanteurs de Nuremberg. Un véritable hymne à la combinaison des arts, de la musique, de la poésie, du chant, avec une critique des formalismes académiques, montrant les besoins naturels d'une œuvre d'art dans les commandes des êtres humains. Et utilisant pour cela une polyphonie baroque dans l'orchestre avec des mélodies nettement suggestives. Tout se passe dans une vie de la Renaissance, avec les caractéristiques, la simplicité des gens, leur corporation et leur commérage résultant des sensibilités et des besoins naturels. Les héros n'est pas un semi-dieu, semi-dieu ou un dieu, mais un cordonnier, un sac. Chanteur, musicien, poète, pour qui être un artiste consiste à ne pas perdre la position de la jeunesse au fil des épreuves existentielles, en se conjuguant avec la nature, comme dans les chants des oiseaux. Au final, il conclut en vantant les qualités des artistes, tant la réalité politique peut être éphémère. Et il donne un exemple, la chute de Saint-Empire romain, mais l'art sacré lié à son peuple durera éternellement. A ópera atingiu uma importância cultural de tal monta no século XIX que as diversas manifestações nacionais do romantismo europeu, distinguiram neste gênero. E nunca é demais lembrar que a afirmação nacional, opondo-se à hegemonia estrangeira, era em si uma manifestação revolucionária. Isto é bem evidente na Rússia, com compositores como Glinka, Modesto Mussorgsky, Piotr Ilitch Tchaikovsky, Rimsky Korsakov, Borodin. A ópera tcheca também adquiriu uma grande importância nacional, com um compositor como Anton Dvořák, Bedřich Smetana, Uliel e Janáček. Já para o final do século, Claude Debussy, que chegou a empreender da juventude uma peregrinação wagneriana a Bayreuth, evolui para um posicionamento francês anti-wagneriano, com impressionismo em busca de novas harmonias e posturas menos rígidas. Escreve a ópera Pelléas et Mélisande, entusiasmado com a peça simbolista de Boris Maeterlinck, uma espécie de Tristão e Isolda contrária aos arrebatamentos, a ponto de musicá-la sem a formatar sinteticamente o libreto. Tão entusiasmado ficou com a peça. Passa 10 anos escrevendo, com um grande rebuscamento para o encontro de harmonias significativas. Curiosamente, o famoso compositor italiano Giacomo Puccini, amante da obra de Wagner e do impressionismo de Bessignano, foi de sua cidade italiana a Paris expressamente para assistir Pelléas, comentando depois que nunca ouvira harmonias mais belas. Mas que ópera necessita para atingir o público também de melodias. Aliás, sobre isto, ele chegou a escrever: contra tutto e contra tutti, tutti
fare ópera de melodia. Contra tudo e contra todos, fazer ópera de melodias. Esta opinião merece uma reflexão. Puccini, que teve uma sofisticada formação musical, foi acusado de se ter comercializado pelo uso de melodias bem popularizáveis em suas requisitadas óperas. No início do século XX, gozando Puccini do auge da fama, o campo musical parece bipartir-se na chamada música clássica, seguido do desenvolvimento histórico de complexidade estrutural, e música popular, por sua estruturação mais simples. Aqui o sociólogo alemão Theodor Adorno taxou de indústria cultural. Efetivamente, existe uma industrialização conduzida por um marketing para atingir maior público e se obter mais lucro no campo das artes. Mas, até que ponto pode-se discriminar feições musicais, rítmicas ou melódicas, que respondem a necessidades naturais do ser humano e até a razão mesma da música no desenvolvimento social? Afinal de contas, as artes respondem à feição própria da sensibilidade, com subjetividade diferente da pura razão das ciências. Nunca foi questionado se a emotividade trazida por uma melodia de Mozart ou Schubert, ou de uma sinfonia de Schumann ou Brahms, dentro dos padrões tonais de reconhecimento fácil do público, era uma forma manipuladora de fazer dinheiro. É claro que não era. Ao contrário, parece estar no âmago das manifestações espontâneas, que muitos taxam de fáceis, a função humana e social da arte. E a ópera, em grande parte por trazer fortemente o elemento musical em sua composição multidimensional, não pode prescindir das melodias e ritmos de raízes populares. Tais elementos, parece, são o que de mais revolucionário pode suscitar, pois que atinge a sensibilidade mais genericamente existente, justificativa mesmo de tudo que somos. L'opéra a temps, in telle importance qu'il tuerait, au XIXe siècle, que les diverses manifestations nationales du romantisme européen se sont distinguées dans ces genres. Et il convient de rappeler que l'affirmation nationale opposée aux hégémonies étrangères était elle-même une manifestation révolutionnaire. C'est très évident, enrichi, avec les opéras de compositeurs tels que Glinka, Modeste Mussorgsky, Piotr Ilitch Tchaikovsky, Rimsky Korsakov, Borodin. L'opéra tcheca également a aqui em grande importância nacional, avec compositeurs como Anton Dvořák, Bedřich Smetana ou Leo Janáček. Vers la fin du siècle, Claude Debussy, qui dans sa jeunesse a effectué un pèlerinage wagnérien à Bayreuth, évolue vers une position anti-wagnérienne française avec l'impressionnisme à la recherche des nouvelles harmonies et des postures monte-rigides. Il écrit l'opéra Pilleas et Mélisande, enthousiasmé par la pièce symboliste belge Maurice Maeterlinck, forte de Tristan et Isolde à contre-courant de ravissement, au point de les mettre en musique sans les formater synthétiquement en livre. Il passe 10 ans à l'écrire avec un grand effort pour trouver des harmonies significatives. Fait intéressant, le célèbre compositeur italien Giacomo Puccini, abhorré de Wagner et de l'impressionnisme debussyen, est allé de sa ville italienne à Paris pour regarder Pelléas, commentant plus tard qu'il n'avait jamais entendu de plus belles harmonies. Mais l'opéra a besoin de mélodies aussi pour atteindre le public. En effet, il a écrit à ses sujets. Contra tutto e contra tutti, fare l'opera, opera di melodia. Contra tu e tu le monde, faire des opéras melodiques. Cette opinion mérite réflexion. Puccini, qui avait une formation musicale sophistiquée, a déjà été accusé de s'être commercialisé en utilisant des mélodies très vulgarisées
dans ses opérations demandées. Au début du XXe siècle, avec Puccini, au sommet de la gloire, le domaine musical semble se scinder en ce qu'on appelle la musique classique, celle d'une certaine complexité structurelle, et de la musique populaire, en raison de la structure puissante que le sociologue allemand Theodor Adorno a qualifié d'industrie culturelle. En effet, il y a une industrialisation tirée par le marketing pour toucher un public plus large et obtenir plus de profits dans le domaine des arts. Mais dans quelle mesure peut-on discriminer des traits musicaux, rythmiques ou mélodiques, qui répondent aux besoins naturels des êtres humains et même la raison de la musique dans le développement social? Après tout, les arts répondent à un caractère caractéristique de la sensibilité, avec une subjectivité différente de la pure raison des sciences. On ne s'est jamais demandé si l'émotivité provoquée par une mélodie de Mozart ou de Schubert, ou une symphonie de Schumann ou de Brahms, dans d'énormes tonnades d'une reconnaissance publique facile, était une manière manipulatrice de gagner de l'argent. Et bien sûr que non. Au contraire, il semble être au cœur des manifestations spontanées que beaucoup considèrent comme faciles de la fonction humaine et sociale de l'art. Et l'opéra, en grande partie, parce qu'il apporte fortement l'élément musical dans sa composition multidimensionnelle, ne peut se passer des mélodies et des rythmes des racines populaires. De tels éléments, me semble-t-il, sont la chose la plus révolutionnaire qui puisse susciter, puisqu'ils atteignent la sensibilité la plus génériquement existante, la justification même de tout ce que nous sommes. Somente 23 anos depois de La Traviata, aparece uma segunda ópera realista. Esta foi baseada na novela de Prosper Mérimée, Carmen, com música de Jorge Bizet, 1860 Cantos. Dentro da forma do espetáculo musical parisiense da época, de que eram colaboradores assíduos, seu libretista Henri Meillac e Ludovic Halévy, ambos membros imortais da Academia Francesa, moldou uma cor exótica à Espanha, com grupos marginais como os contrabandistas e cenas com danças e movimentos de rua. A cena final da ópera, em frente à Praça de Toros, de Sevilha, em que o amante abandonado Dom José, que descartara do exército pela carne, tenta desesperadamente que ela volte para ele, e ela, com sua personalidade altiva, o despreza, fazendo matá-la com uma faca, dentro da cultura machista e misógina real de nossa civilização. Tudo expresso autenticamente dentro de uma musicalidade agressiva, sincera, apaixonada, de tragédia criadora e de catarse. A brutalidade cênica de Carmen acabou invadindo a escola verista italiana, que adentrou o século XX, causando sempre um grande impacto no público com compositores como Pietro Mascagni, Ruggiero Leoncavallo, Umberto Giordano, tendo tido uma carreira mais consistente, o já aqui mencionado Giacomo Puccini. C'est une bonne fois, après La Traviata, apparaît un deuxième opéra réaliste. Ceci était basé sur le roman Carmen de Prosper Mérimée, musique de Georges Bizet, 1875, sous la forme du spectacle musical parisien de l'époque, dont furent d'assis collaborateurs, ses librettistes Henri Meillac et Ludovic Halévy, tous des membres immortels de l'Académie française, ont façonné une couleur exotique espagnole, avec des groupes marginaux tels que les contrabandiers et les scènes avec des danses et des mouvements de rue. La scène finale de l'opéra, devant la Plaza de Toros de Séville, dans laquelle la main abandonnée Don José, qui avait déserté l'armée pour Carmen, tente désespérément de la ramener à lui, et elle, avec sa personnalité hautaine, les méprise, les faisant la tuer avec un couteau, dans la vraie culture machiste et misogyne
de notre civilisation. Tout est authentiquement exprimé dans une musicalité agressive, passionnée par la tragédie cathartique créatrice. La brutalité scénique de Carmen a fini par envahir l'école italienne verista, qui est entrée dans le XXe siècle, provoquant toujours un grand impact sur le public, avec les compositeurs, des compositeurs tels que Pietro Mascagni, Ruggiero Leoncavallo, Umberto Giordano, ayant eu une carrière plus cohérente et déjà mentionné Jacopo Puccini. Pelo século XX adentro, inúmeras óperas foram representativas de revoluções estética, social ou política. O expressionismo foi marcante em Richard Strauss, que teve um notável poeta, Hugo von Hofmannsthal, como libretista em seis de suas obras. Assim como em Alban Berg e Wozzeck, com libreto de peça de Georg Büchner, o Castelo de Barbazul, de Bela Barco, com o libreto de Bela Ballet, que significativamente foi um dos primeiros críticos importantes do cinema. Cito a título de exemplo do repertório de afirmado no século XX, Lady Macbeth, em Bitsensky, de Dmitri Shostakovich, com o libreto de Alexandre Price, Peter Grimes, de Benjamin Britten, no libreto de Montague Slater, as engajadoras obras do comunista Werner Herzog, Nixon in China, de 1987, de John Adams, com o libreto de Alice Goodman. Tout au long du XXe siècle, de nombreux opéras sont représentatifs des révolutions esthétiques, sociales ou politiques. L'expressionnisme était frappant, cher Richard Strauss, qui avait un poète de renom, Hugo von Hofmannsthal, comme librettiste dans six de ses opéras. Comme Alban Berg dans Wozzeck, pièce de Georg Büchner, Le Château de Barbe Bleue de Bela Bartok, avec un livret de Bela Ballage, qui, de manière significative, fut l'un des premiers critiques de cinéma important. Je cite à titre d'exemple du répertoire déjà constitué au XXe siècle, Lady Macbeth in Mitzelt de Dmitri Shostakovich, avec livret d'Alexandre Price, Peter Grimes, de Benjamin Britten, livret de Montague Slater, Les Ailes engagées du communiste Werner Henze, Nixon in China, 1987, de John Adams, sur un livret de Alice Goodman. O cinema, não só dos efeitos expressamente musicais, mas de sua simbiose das artes, deriva da composição operística. Ao se ler o que Wagner chamava de Gesamtkunstwerk, parece até que ele estava profetizando a aparição do cinema. E a fusão da trilha sonora foi antecipada em sua colocação orquestral na descrição dos dramas. Assim, inúmeros compositores de trilhas sonoras foram autores de ópera. A começar pelo célebre Sergei Prokofiev, em colaboração com Eisenstein, Alexandre Neves e Ivan Terrível. Cito dentre eles Bernard Herrmann e Nino Rota. É natural, por outro lado, que muitos cineastas tenham montado filmes com a produção de óperas integrais, como Ingmar Bergman, Joseph Losey, Franco Zeffirelli, Francesco Rossi, Otto Preminger, Woody Allen e até a carreira cinematográfica do excelente diretor Jean-Pierre Ponelli tenha sido somente de óperas por ele filmadas. Le cinéma, non seulement dans ses effets expressément musicaux, mais de la symbiose des arts, dérive de la composition lyrique. En disant ce que Wagner appelait Gesamtkunstwerk, il semble qu'il prophétisait l'apparition du cinéma. Et la fusion de la bande originale était anticipée dans son placement orchestral dans la description du drame. Ainsi, d'innombrables compositeurs de bandes sonores étaient des auteurs d'opéra. À commencer par le célèbre Sergei Prokofiev, en collaboration avec Eisenstein, dans Alexandre Neves et Ivan le Terrible. Je cite parmi eux Werner Herrmann et Nino Rota.
e la naturelle en revanche que de nombreux cinéastes aient monté des films avec la production d'opéra antérieure, comme Ingmar Bergman, Joseph Losey, Franco Zeffirelli, Francesco Rossi, Otto Preminger, Wood Allen, et même la carrière cinématographique de l'excellent réalisateur Jean-Pierre Podel n'était que des opéras qu'il a tournés. Quero, no final, finalmente, no final da minha fala, exemplificar a expressão revolucionária especial do teatro musical com minha bem-sucedida parceria com o compositor Jorge Antunes na ópera Olga. A palavra múltipla define bem as intenções de Olga. Por estar presente no mundo contemporâneo, sou levado por tendências do simbolismo, expressionismo, surrealismo, concretismo e tantos outros ismos. Sei que o romantismo, o realismo e classicismos abandonem minha participação nas artes de sempre. E assim fui deixado levar por essas diversas correntes manifestas em separado ou até conjuntamente nas cenas do libreto. Depois, há a multiplicidade do Brasil, predominantemente mestiço. Jorge Antunes foi um dos pioneiros da música eletroacústica do Brasil. E prosseguiu sua carreira sempre na vanguarda e experimentalismo da música contemporânea. Além de conjugar sons eletroacústicos com a orquestra sinfônica, concordou em seguir estéticas várias, inclusive com melodias tonais ou modais, que podem até ser assobiadas. A multiplicidade teatro musical de Olga a define no mundo de hoje, partindo da própria multiplicidade significativa do Brasil. Quando cheguei a São Paulo em 2006 para assistir às 6 réplicas de Olga no Teatro Municipal, encantei-me, já no ensaio geral, com a direção cênica de William Pereira. Fui elogiá-lo e ele me respondeu modestamente: não fiz mais que seguir suas rubricas. Entretanto, os críticos de São Paulo não me parecem preparados para a inovação revolucionária que eu e Jorge Antunes nos propusemos. Perguntado como eu me sentia diante das 6 apresentações com o teatro lotado, um público acompanhando a representação teatral e música, com riso, choro e muito aplauso, eu disse achar notável obter sucesso com os simples versinhos. E por versinhos, eu colocava, um tanto ironicamente, a minha intenção antiacadêmica na descrição dramática, com informalismos dos diálogos, até na linha de Nelson Rodrigues, tão representativo em nossa dramaturgia, o circense sempre tão teatral e o distanciamento blackiano para a reflexão social. Os críticos, que estavam sem saber o que dizer sobre o fenômeno Olga, por não perceberem os versos como pretexto para a busca e discurso próprio para a continuidade do espetáculo, acharam mais fácil menosprezar os versos por si como se fossem páginas mortas de livro, e não teatro vivo. Na verdade, os versos não se pretendem pardasianamente bem acabados. No espetáculo globalizante que admite mesmo expressões pop e abrange um amplo significado político, artístico e atual. A mesma encenação foi repetida na temporada de 2013 no Teatro Nacional de Brasília, e outra concepção cênica provou a eficácia do espetáculo em Gdansk, na Polônia, em 1919 e 1921. À la fin de mon exposé, je veux illustrer l'expression révolutionnaire et existentielle du théâtre musical avec mon partenariat réussi avec le compositeur Jorge Antunes de l'opéra Olga. Les mots multiplicité
définis diante des intentions dérogadas. Como je suis présent dans le monde contemporain, je suis guidé par les courants du symbolisme, de l'expressionnisme, du surréalisme, du concrétisme et de bien d'autres ismes, sans que le romantisme, le réalisme et le classicisme ne m'abandonnent pas. Et ainsi, j'ai été emporté par ces différents courants, manifestés séparément au même ensemble dans les scènes de Villeneuve. Ensuite, il y a la multiplicité du Brésil à prédominance métisse. Jorge Antunes a été l'un des pionniers de la musique électroacoustique au Brésil et il a poursuivi sa carrière toujours à l'avant-garde et à l'expérimentation de la musique contemporaine. Il s'est engagé à suivre les diverses esthétiques, dont les mélodies tonales ou modales, qui peuvent même être sifflées. La multiplicité théâtrale et musicale d'Ogar l'a définie dans le monde d'aujourd'hui, à partir de la multiplicité significative du Brésil. Quand je suis arrivé à São Paulo en 2006 pour assister aux 6 représentations d'Olga au théâtre municipal, j'étais enchanté déjà à la répétition générale par la direction scénique de William Pereira. Je suis allé les louer et il m'a répondu modestement: je n'ai fait que suivre vos rubriques. Cependant, les critiques de São Paulo ne me semblent pas préparées à l'innovation révolutionnaire que Jorge Antunes et moi avons proposée. Lorsqu'on m'a demandé ce que je pensais de 6 représentations avec une salle comble, un public suivant la représentation théâtrale et de la musique, avec des rires, des pleurs et beaucoup d'applaudissements, j'ai dit que j'ai trouvé remarquable de réussir avec quelques vers simples. Et par des vers simples, j'aimais, un peu ironiquement, mon intention anti-académique dans la description dramatique, avec des informalités dans le dialogue, un peu à la manière d'un Nelson Rodrigues, si représentatif de notre dramaturgie, des cirques toujours si théâtrales, et les distances brechtiennes pour la réflexion sociale. Les critiques qui ne savaient pas quoi dire du phénomène Olga, parce qu'ils ne percevaient pas les vers comme des prétextes pour la musique, les discours pour la suite du spectacle, ont trouvé plus facile de mépriser les vers eux-mêmes, comme s'ils étaient des pages mortes des livres et donc des théâtres en direct. Enfin, les vers ne se veulent pas panacéens, bien finis, dans un spectacle globalisant qui admet même des expressions pop et englobe un large champ politique, artistique et actuel. La même mise en scène a été répétée et applaudie lors de la saison 2013 du Théâtre national de Brasilia et une autre scénographie a prouvé l'efficacité du spectacle à Gdansk en Pologne en 1919-2020. Que os críticos se preparem melhor, porque a dupla Jorge Antunes e Gerson Vale rides again. E o público que se emocionou e aplaudiu Olga nos terá de novo a seu lado. Acabamos de concluir o texto e a música para o novo espetáculo brasileiro revolucionário, a ópera Leopoldina, que servirá para reflexão e para ver teatro musical sobre os eventos de um Brasil que poderia ter sido a partir da sua independência de Portugal e que em 2022 completa 200 anos.
Que teatro terá a primazia da estreia? Espero poder comunicá-lo em breve. Obrigado. Que la critique se prépare mieux, car les duos, Jorge Antunes e Gerson Valle, Reitzegger, et le public qui a été ému et applaudi notre orga, nous aurons de nouveau. Nous venons de fluir, d'écrire le texte, d'écrire le texte et la musique d'un nouveau spectacle révolutionnaire brésilien. L'opéra Leopoldina, qui servira de réflexion et de plaisir théâtral musical sur les événements d'un Brésil qui aurait pu l'être depuis son indépendance de Portugal et qui, fête en 2022, son 10e anniversaire. Quel théâtre aura la primauté de la première? J'espère pouvoir vous communiquer bientôt. Merci. Je vous invite maintenant à regarder et écouter l'air de Philippe Miller avec le baryton Homero Velho et le ténor, et le chef, avec le chef d'orchestre José Bahia Florencio, au Théâtre Municipal de São Paulo à 2026. S'il vous plaît, il va passer maintenant la scène. Olá, Nova Fiore! Obrigada, Jorge. Obrigada, Jéssica. Ué, ótimo. Damião, dispare o vídeo aí. Ah, bom. Não interessa o que o povo tem que saber. Tem que estar tudo em casa. Se vocês como atuarem pelas ruas, prendam vocês como comunistas. O que a gente tem que estar aqui? Ei, na calma. Todo o país. Ah. Cadê o som? Seus anarquistas sem vergonha! Acho mesmo vocês! Cabeça de tomate, uma pica! Pedra com pedra sem trégua.
aqui. Melhor morto do que vivo, entendeu? Mascarados, eu vivo, eu vivo, eu vivo, eu vivo.
graça. Como? Tá sem som, Jorge. Damião, pode cortar aí o YouTube. Beleza, tô encerrando aqui. Não sei por que, que o som estava tão ruim, hein? É. No YouTube está ótimo. Não achei o som ruim, não. Parabéns, Jorge. Parabéns, Gerson. Parabéns ao Gerson. Parabéns ao Jorge. Palestra. Aulas, pelas aulas. O link do vídeo está aí no chat, para quem quiser acessar. É. Tá bom. Por favor, dá para mandar por e-mail? Para divulgar? Claro, claro. Ô Gerson. Oi. Sim, eu queria te fazer uma pergunta. Pois não. É uma reflexão, uma provocação para você falar um pouco sobre um fenômeno histórico que eu acho que é pouco estudado, uma série de acontecimentos históricos que eu acho que é pouco estudado. E se você poderia comentar esse processo de que eu vou falar daqui a pouco e as consequências desse processo no Brasil de hoje. Olha, é o seguinte, eu vou colocar assim cronologicamente. Rienzi de Wagner foi estreado em 1842. Aí, quando chega no início do século XX, por volta de 1918, 19, o Hitler, com 21 anos, assiste à ópera Rienzi e fica fascinado. Uhum. Existe testemunho dizendo que ele assistiu à ópera 40 vezes, mais de 40 vezes. Ele fica fascinado com o herói Rienzi, seu populismo, suas ideias revolucionárias. Aí chega ali no 1920, o Hitler funda o Partido Nazista. Olha só, 1920. Uhum. Aí chega 1921, no ano seguinte, é fundado na Itália o Partido Fascista. Aí entra o Marinetti, de que você falou. Marinetti, Russolo e outros, né? E o Marinetti começa a influir, o futurismo começa a influir muito no Brasil. O próprio Mário de Andrade, não é? Mário de Andrade começa a fazer poema também ruidista, falando de trem, de ruído. Não é? Aí chega a 1922 e acontece a Semana de Arte Moderna, onde se mescla ali esquerdistas e direitistas. Aí chega nesse mesmo ano, é fundado o Partido Comunista. E 10 anos depois, no Brasil, o Partido Fascista. E ali naquela semana... Integralista. Fascismo, o integralismo. A frente integralista. Né? Aí é que parece que o Brasil começa a se dividir assim... no extremismo de esquerda e de direita, etc. É isso que eu queria que você comentasse e que consequências isso teriam trazido aqui para o nosso ciclo 21. Muito obrigado pela pergunta, pertinentíssima, e que eu até, de certa forma, aguardava essa questão de Wagner, Bíblia e tal, era sempre comentado. Agora, é muito amplo tudo que você abordou aí, tem muitas questões. Bom, vamos começar pelo Rienzi. Rienzi foi uma ópera que estreou em 1842, porém foi escrita muito antes por Wagner. Ele já tinha acabado o Lavio Fantasma e tinha entrado no terceiro período dele. Rienzi é a última ópera do primeiro período dele, que é um período mais ou menos de experimentações e tal, e muito voltado, como eu falei aqui, ao romantismo de Weber. Rienzi, a abertura de Rienzi parece Weber. Pode ter sido escrita por Weber. É bacana, monumental e tal, tem aquela baixa, bonita e tal, mas Weber já fazia música assim.
A busca de Wagner não será assim. Não terá, isso vai ter reflexo muito pequeno nele. Agora, só foi estreado em 1842, porque ele não conseguiu antes. Ao início de carreira de Wagner, muito, ele não conseguia levar nada, nem coisa nenhuma. Ele passou 3 anos em Paris sem conseguir levar o Rientes, que estava pronto, o navio Fantasma estava pronto, e passou fome em Paris, mendigou na rua. Só conseguiu, e ficando com furo de raiva, com os editores, conseguiu fazer uma versão para 4 mãos de piano e uma ópera de Bellini. Imagina você a raiva dele. Mas tudo bem. Isso é outra história. Mas, enfim, não é Wagner. Rientes não é Wagner. E é uma história, a história é uma história, sim, nacionalista, italiana e tal, dentro de italiana, inclusive, bem alemã, esse tipo de coisa. No que é outro engano sobre Wagner, que a Tristão e Isolda é uma lenda que sai lá da Grã-Bretanha, praticamente. Como o Parsifal e Lohengrin vem do ciclo final do rei Arthur, né? Da questão da busca do sangue de Cristo. Bom, isso é outra história. Mas enfim, há muitas confusões aí. E antes é uma peça ainda não Wagner madura, uma peça de Wagner ainda iniciante e que não era nada conhecido e que passava fome, esse tipo de coisa. Quer dizer, e que é uma ópera fraca, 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 fraca mesmo. E levou-se, no princípio do século, ou claramente elevado, por causa do nome de Wagner, a pessoa ficou curioso. Como ele era antes de ser Wagner? Pode tocar bem. É a terceira ópera dele, na verdade. Todas três são fracas, vamos dizer assim. E o gosto musical de Hitler, diga-se passagem, não era wagneriano. Ele não era um cara de poder apreciar as sutilezas wagnerianas do Tristão, do Parsifal, nada disso. E o gosto dele era de música mais voltada para a opereta, para o Franz Lehár, uma coisa assim. Essa é a verdade também. Agora, o nazismo usou, sim, de Wagner como símbolo pátrio, por causa do romantismo, como todo mundo usou, até no Brasil se usou, de alguns poetas, e até músicos românticos, né? Como símbolo da pátria e tal. Isso usou por toda a parte da França. Chopin é um símbolo da Polônia até hoje. Esse tipo de coisa existe. Na Alemanha foi isso. Foi Wagner. Agora, existe uma aproximação maior, sim. E usando Wagner como símbolo maior, Hitler deu toda a proteção possível a Bayreuth, ao Teatro Bayreuth, que era da família de Wagner, ficou para a família de Wagner, e a propaganda nazista se fazia muito em cima de algumas peças, como essa abertura dessa obra que você citou, ou de algumas outras peças mais marciais de Wagner, que a maior parte da música dele não é marcial, inclusive. Ao contrário, é como Tristão, é lento e choroso, esse tipo de coisa, muito mais esse tipo de romantismo lírico que propriamente agressivo, esse tipo de coisa, como se tornou famoso a Cavalgada das Valquírias, o seu negócio guerreiro e tal, mas isso é o momento da obra dele, e não é Wagner, não é essencial de Wagner. Agora, tem um livro de Wagner, isso sim, que causou um impacto muito grande, não só na Alemanha nazista, mas depois na Estado de Israel, que fez com que Wagner fosse proibido de ser tocado no Estado de Israel, você sabe disso, e que vários têm tentado, do Bimeta, que foi regente durante anos lá, na Orquestra de Israel, titular, e tentava levar a Wagner, não conseguia, proibiam e tal. Ele disse que uma vez chegaram a dizer para ele que Wagner tinha sido amigo de Hitler. O Wagner morreu 40 anos antes da fundação da Brasil, mas tudo bem. Essas coisas são bobagens também. Mas, enfim. Wagner escreveu um livro, até mesmo a época desse outro livro que eu comentei dele, do livro da Revolução, que é um negócio detestável, realmente, que chama-se Judaísmo em Música. E isso aproximou muito os nazistas do Wagner como símbolo na Alemanha. E o judaísmo era um termo usado, não só na Alemanha, não, como em toda parte. E a perseguição ao judeu, escute bem, era tão grande que, por exemplo, o sogro de Wagner, a última esposa dele foi a Cosma Liszt, era filha de Liszt. Liszt era um antissemita muito mais forte que Wagner, não detestava judeus. Wagner, ao contrário, tinha muitos amigos judeus, e é de se dizer de passagem que a última ópera dele, Parsifal, já o último ano de vida que ele teve foi estreada, ele fez questão que fosse o Levi, um grande regente judeu da época, que se acha, contra a opinião de todos os wagnerianos da época, que eram
um pouquinho antes de fazer. Esse livro dele foi muito influente. É difícil falar de tanta coisa que tem aí. Quer dizer, essa perseguição ao judeu e esse preconceito anti-judaico estava muito da época, era muito da época. E Wagner, nesse livro, procurava agressivamente se voltar contra os certos músicos triunfantes enquanto ele passava a miséria. Alguns músicos tinham muito dinheiro, como os músicos em Paris, que ele conheceu, como o Baerbeer, Aubert, Halévy, curiosamente, três judeus, que ganhavam o maior dinheiro na Ópera de Paris, na Ópera de Paris. Curiosamente, ninguém fala que Rossini foi antissemita, e não foi, assim, abertamente, não foi. Mas quando perguntaram a Rossini por que ele deixou de compor ópera, e ele passou os 30 últimos anos da vida dele sem compor ópera, sabe quando ele respondia? Quando eles largaram o Sabá. Eles deixaram de lado o Sabá, que era o Maerbeer, Aubert e Halévy, que faziam que triunfavam lá da Ópera de Paris. E era uma ópera, um tipo de música que Wagner estava fraco. Achava que era mais para impressionar o grande público, para ganhar dinheiro, esse tipo, aquela coisa que ele combatia também. Aí se juntou isso e ele escreveu esse livro detestável, eu acho, sabe? E todo mundo, hoje em dia, que seja honesto, aclarar, que é o judaísmo e música. Agora, lembro isso. E judaísmo era um tempo que nem não inventou, era um tempo que era empregado para a comercialização mesmo das coisas mais sagradas. Achava-se que o judeu... E Shakespeare, pô! O comerciante de Veneza, como é? O mercador de Veneza, quer alguma coisa mais anti-judaica que aquilo, terrível, terrível. O judeu que prestava dinheiro a juros e que o cara não pagasse, cortava pedaço do corpo do cara. É Shakespeare. Alguém vai dizer que a Inglaterra tem por Shakespeare, e por causa disso não se pode levar mais Shakespeare? Não. Agora, Wagner realmente teve esse livro que foi detestável. Isso é verdade. E teve uma visão que também Wagner, ele dizia uma coisa um dia, dizia no outro dia. Ele era muito contraditório, como todas as pessoas muito vivazes, como ele foi, e que tentava participar, e que teve muito fracasso e depois muito triunfo. Foi uma vida muito complicada, muito tumultuada. Então, conhecer bem Wagner é complicado. Eu acho que de tudo que resta é uma grande obra. E que os elementos eu tentei levar aqui para o lado mais positivo que tem, que era revolucionário, sim. Ele foi anarquista? Foi anarquista. Também não foi pré-nazista, porque agora... Bom, enfim, essa é uma coisa complicada. Agora, só deixando o Wagner um pouco de lado, levando a questão do modernismo brasileiro, que todo mundo, quando o Mário de Andrade, vamos dizer assim, foi o líder do movimento modernista brasileiro e da própria Semana da Arte Moderna, né? A crítica toda e todo mundo só sabia falar do futurismo e achava que o Mário de Andrade era futurista. Mas, na verdade, em vários escritos dele, diz que não era futurista e que não apreciava realmente a poesia de Marinetti. A poesia de Marinetti não tem nada a ver com Marinetti. Agora, tem muito a ver, sim, com a poesia francesa da época, que é a poesia que começa até nos Estados Unidos, a poesia sem metrificação, sem, enfim. Bom, aí trazer uma história de poesia agora seria complicado. Mas não só na poesia, como em artes plásticas, Tarsila, todas essas coisas, era a arte moderna que havia na Europa, do expressionismo, do dadaísmo, de todo esse... Depois do surrealismo, que o Breton é um dos nossos patrões aqui, que fez parte. Esses movimentos modernistas, todos do início do século, no Brasil não estava acontecendo. A poesia do Brasil era parnasiana, num parnasianismo retrógrado, que o parnasianismo terminou na França no final do século XIX, não existia mais, e nós, Olavo Bilac, morreu em 1920, e era o título do poeta, o pessoal não sabia, não fazia tão dentro dessa forma de Olavo Bilac. Isso era retrógrado. E contra esse tipo de coisa, que Manuel Bandeira, que nunca foi futurista de forma nenhuma, contrariava o tipo de poesia que ele fazia e tal, Mário de Andrade depois Drummond, todo o modernismo brasileiro, tipo, tentou atualizar a linguagem artística brasileira que estava retrógrada. Isso é uma outra questão. Não é... Agora, como a pessoa só conhecia o futurismo, chamavam ele de futurista também. É uma confusão que foi feita. Agora, quanto ao Mário de Andrade, eu te garanto o seguinte. Esse foi comunista. Não no início, não. Mas no final da vida ele terminou comunista, inclusive.
Inclusive, o libreto, que, o único que ele fez, o único não, ele fez mais de um até, mas o libreto grande, que é, aqui, que é o cume da obra dele, é um libreto de ópera, é o Café, que ele entregou para o Mione. Eu confesso para você que Mione foi um dos nossos grandes compositores formados para fazer boas óperas. Não teve um bom libreto, mas as óperas dele são bem escritas e tal, de maneira tradicional. Ele era um músico que, apesar de o nacionalismo dele, era, na época, um pouco renovador. Muito por influência do Mário Andrade, que queria uma descoberta do Brasil, esse tipo de coisa, é outro assunto também. Mas, enfim, ele em si era um cara retrógrado, esteticamente também. Quer dizer, ele não compreendeu o Café, que era uma peça como texto revolucionário. Ele não estava à altura daquilo e não escreveu a música do Café. Você sabe disso. E, no entanto, o Mário Andrade escreveu para ele. E o Mário Andrade escreveu, inclusive, prefaciou livros, apoiando a União Soviética, numa coisa até que nós, hoje em dia, não apoiaríamos, que tal a maneira que ele se tornou por lá do comunismo, sobre a crítica que Stalin fez à lei de Bagdad, do Shostakovich, quer dizer, e que foi proibido antes, o Mário Andrade defendeu o Stalin. A censura do Stalin, imagina você. A que ponto o Mário Andrade estava distante de todo esse... E achou detestável sempre a posição de Plínio Salgado, agora acordado. O Plínio Salgado também saiu do movimento modernista, ele também foi poeta modernista e depois integralista. Quer dizer, são vários movimentos realmente havia da época. O que se levantou, Jorge, desculpa. Por isso que faz um pouco nervoso tentar responder, porque são tantos assuntos que estão aí. Esse é claro. E muito importante todos eles, para agora, a parte da sua pergunta também, para nós hoje em dia, sim. Porque eu acho, e eu tentei colocar nesse texto que eu acabo de ler, o que eu tentei colocar é isso, que eu acho que o maior perigo da fascistização do mundo, que está acontecendo efetivamente, o fascismo está voltando forte no Brasil de uma forma deplorável, né? Monstruosa, a gente todo sabe, e vai dançar aqui também em várias partes, né? É por falta de reflexão sobre a história. Exatamente. Esse meu indício aqui, quando eu falei que querer ser revolucionário apenas por fazer coisa nova, isso acaba caindo em coisas que se consideravam novas no passado e não são, não eram, quer dizer, e que não ficaram e que não são importantes. Quer dizer, mudar por mudar não leva à revolução, efetivamente. Revolução é uma coisa maior e que deve, eu acho que foi esse sentido do meu texto, é ser resultado de uma reflexão sobre o passado, com a confrontação do que está acontecendo. Mas nunca esquecer do passado, porque quando se esquece, é isso. O nosso idiota, que eu não quero dizer o nome, que governa o país, nunca um idiota governou o país de uma forma tão idiota, eu acho que é o máximo da idiotice da história da humanidade. Nem do nosso país, da história da humanidade. Esse cara não conhece nada de nada, nem do lado direito do mundo, da direita do mundo, do lado da... e que ele acha que tem que defender, nem isso ele conhece. Quer dizer, esse desconhecimento é que leva à direita, é que leva... enfim, ao possível retorno do fascismo. Porque é uma das... Como eu estava falando, da bandeira, vários Brasis, várias tendências, o Brasil sofreu então, naquela época. Isso existe em todos nós, essas várias tendências, no ser humano, sempre. E se você se desconhece os erros que acarretaram... Quer dizer, eu sabia que houve milhões de judeus que foram mortos como se fossem... certo que a gente pisa quando está andando na rua, é um negócio que não entra na cabeça de ninguém que uma civilização, depois de certo, se definia cristã, não chegasse a cometer uma atrocidade dessa. Quer dizer, no entanto, comete e volta a cometer, porque é um lado do ser humano. E que se não conhece, se não reflete sobre isso, a coisa volta a acontecer. E por isso eu levei essa reflexão sobre a ópera como meio revolucionário, para refletirmos sobre a história da ópera, por isso que eu fiz questão de colocar um pouco de história também da ópera, que pode fazer com que a gente possa mudar. E daí, sim, encontrar novos tempos. Não, portanto, destruindo o passado como queria o Marinete, que Mário Andrade nunca quis, que era um homem muito culto, que sabia. Bandeira, então, escreveu vários tratados sobre a literatura brasileira, romântica e tudo mais.
É muita coisa, Jorge. Parabéns. Parabéns. Me fez ficar nervoso para ter que dizer essas coisas. Obrigada, Gerson. Eu queria fazer uma observação possível, Jorge. Sim, claro, por favor. Duas coisas. Primeiro, agradecer imensamente ao Gerson, que eu desconhecia a história da ópera, por ser leiga no assunto. Eu tinha uma certa negação à ópera. O que eu vi, comecei a ver de outra forma a ópera a partir de agora. E agradeço ao Gerson e ao Jorge. E sobre as abordagens feitas sobre a ditadura de pensamento único, fascista, fascista ou de extrema esquerda, ou de esquerda, ou de direita. Eu sou judia de raiz. Meu pai foi sobrevivente de campo de concentração de Auschwitz. E vou citar um exemplo. Eu, com 17 anos, tive uma experiência socialista, não de Estado, a experiência de terra em Israel, num kibbutz, na década de 70, e pude vivenciar a divisão igualitária da educação, da terra, do restaurante coletivo, etc. Voltei para o Brasil há pouco tempo atrás, alguns anos atrás, reencontrei o grupo que foi comigo de brasileiros na época da eleição do Bolsonaro. Existia gente do mundo inteiro. Eu me tornei uma pessoa extremamente crítica a Israel, tanto que eu não quis mais voltar a Israel. E eu me reconheço como... Existe uma confusão entre anti-judaísmo e anti-sionismo. Eu me considero uma pessoa que não é sionista, mas não é anti-judaica. Então, uma coisa é você não querer a opressão dos palestinos, feito os judeus foram oprimidos na Segunda Guerra Mundial. A outra coisa é você ser anti-judeu, como Liszt foi, como Wagner escreveu, como existem conservadores, que são conservadores realmente. Existem conservadores como pessoas que são revolucionários na arte, assim como existe todo tipo de manifestação artística, diferentemente das pessoas que a produzem, que vai em direção à história, independente dos seus personagens que a criam. E, nesse sentido, eu queria agregar sobre a questão da questão da humanidade. A humanidade é feita pelo que é deixado para a história. E o que se deixa para a história são as obras, não as pessoas. As pessoas que as compõem são parte do que elas produzem. As mãos que trabalham numa obra produzem edifícios, ficam os edifícios, fica a marca delas, fica a marca das pessoas, mas vai se reconhecer nessas pessoas a obra que elas fazem. É nesse sentido que eu queria agradecer o Gerson e agregar essas palavras. Muito bem, obrigado, Eva. Obrigado, Eva. Eu queria só dizer uma coisinha aqui, já que estou falando da questão judaica, que eu tenho muito orgulho por fazer uma suspeita, nem tenho certeza, mas é uma suspeita muito forte, de que eu descenda de cristãos novos, por parte da minha mãe, que era pereira. E eu vi uma vez uma foto do avô da minha mãe, lá do Paraná, minha mãe do Paraná, e eu tenho o tipo dela, era... Parecia-se assim, uma que eles chamam para lá de polaca, meio judia, meio polonesa e tal, que uma vez a minha mãe, indo no hospital visitar um parente que estava da indústria e tal, uma família judaica
que estava na sala lá, não mencionei, não é aqui. Então, o tipo dela se parecia com o tipo lá da família. Quer dizer, e eu vendo e sabendo que esse meu bisavô, pai da minha mãe, era comerciante no Paraná de joias e músico, que a família toda da mamãe é de músico, eu acho que tem grande possibilidade, e Pereira era um nome porque era de Cristão Novo, eu tenho grande probabilidade de ser descendente de Cristão Novo. E isso me dá orgulho. Tenho vontade de poder provar que isso seja verdade. É isso que eu queria lhe dizer. Evan, eu queria te informar que eu também tive uma bela experiência de viver num kibbutz durante três meses. Foi quando eu ganhei um prêmio lá da Sociedade Internacional de Música Contemporânea de Israel e fui morar no kibbutz Hatzerim, que fica lá em cima, no deserto de Negev. E foi uma belíssima experiência, porque era um kibbutz de... Só embaixo, gente... embaixo. É no deserto, é embaixo. Isso. E só gente de esquerda. E lá tinha muito judeus argentinos fugidos da ditadura militar argentina. Muitos argentinos. E hoje... E já era um kibbutz rico, porque eles foram os precursores da irrigação por gotejamento com a fábrica Netanfim. Mas hoje os kibbutz não são mais os mesmos dos anos 70, 80. Está tudo muito, muito estranho, muito, muito direitista, muito imperialista, muito, infelizmente. Alguém... Boa noite, Manestro. É Fábio, eu gostaria de me pronunciar. Oi, é um prazer, Fábio. Seja bem-vindo. Enfim, pude estar com vocês. É uma alegria, adorei a palestra do Gerson. Eu sou Fábio Brasileiro, foi uma alegria. Muito obrigado. O modernismo é um tema que eu sou apaixonado. Já há mais de 10 anos também me dedico a ele, a pensar o Brasil, a América Latina, o leste europeu, a partir um pouco desses movimentos aí, o século XX. E Olga é, para mim, uma personagem que abrilhanta essa história no Brasil, ao lado de tantas mulheres, né, que protagonizaram as lutas que abriram o Brasil nos direitos humanos, na cultura, como Anita Malfatti, como a própria Pagu. Então, adorei também saber muito sobre a história de Olga, como foi feito. Muito obrigado. Eu sou cantor de ópera, né? Minha formação em canto é canto coletivo. Mais de 20 anos aí cantando em corais e também em ópera, em Brasília, né? Cantei duas vezes na universidade. Então, tenho uma alegria muito grande. Gosto muito dessa relação em que a música encontra o teatro, né? A performance no palco, também tenho formação em teatro. Então, muito obrigado pela aula aí sobre criação operística, porque para mim foi uma alegria, adoro as coisas que o Maestro Antunes faz. Estou com bastante dificuldade de acompanhar as coisas do grupo, eu gosto muito do tema e acho muito importante o que fazem. Então, eu queria fazer essa saudação me apresentando, já que é a primeira vez que estou com vocês oficialmente. Né, assim, de poder ouvi-los e aprender, né, acho que, além de Olga, eu fiz ali no chat dois comentários, né, que até hoje o Brasil, o quarto corredor do Senado no Congresso Nacional, ainda leva o nome do Filinto Miller. Exatamente. E deveria chamar Corredor do Amor de Prestes por Olga. Tentando, já que Olga não foi senadora, só o Prestes, né? Assim, a gente tentar devolver e fazer alguma revanche, né? Para brincar um pouco com essa questão daquilo que o Brasil coloca no panteão, né? Dos heróis que são tiranos, covardes, cretinos, assassinos, torturadores, pilantras, né? Gente promíscua, gente que não vale nada. E são eles que estão ali dando nome e representando o Brasil nesses lugares, né? Então é um absurdo,
E aí acho que Olga vem para restabelecer esses lugares, para pensar o século XXI nessa perspectiva, inclusive de mulheres que lideraram esses enfrentamentos do fascismo aqui e fora do Brasil, porque ele voltou e volta com muita força. Então, nessa linha de pensamento, eu também queria falar de outras mulheres que acho que são tão merecedoras de uma ópera, como a que a Olga recebe. No caso, eu queria falar um pouco da esposa do Guimarães Rosa, né? Araci Moebius, porque ela, inclusive, enfrentou a Gestapo. O Guimarães aprendeu com ela a fazer isso, né? Ela que ensinou ele a enfrentar o Hitler e o nazismo. Ambos ficaram presos em Baden-Baden, né? Num hotel, por 100 dias depois de terem ajudado quase 100 judeus a fugir, né, dos campos de concentração na Alemanha nazista e vindos para o Brasil com passaportes brasileiros, né? Tanto é que hoje... diplomata brasileiro, o que é mais complicado. E aí, assim, é muito interessante essa história, porque, de outra maneira, é alguém que abre uma face desse fascismo, de como é que, inclusive, dentro e fora do Brasil, a gente lida com essa questão. Para encerrar, ainda do ponto de vista da história, mais do que daquilo que de revolucionário ficou, mas das permanências que a luta revolucionária ainda enfrenta. Por exemplo, o documento, o Estatuto do Estrangeiro, que ainda regula a entrada e saída no Brasil, ele foi criado pelo Filinto Miller com Getúlio Vargas, inclusive para expulsar a Olga do Brasil. E depois ele foi atualizado pelo Figueiredo na ditadura de 64 a 85. De modo que o documento que até hoje prevalece e que regula a entrada e saída de pessoas no Brasil, ele é produto de duas ditaduras do século XX. E essa permanência, a luta revolucionária, ela tem que assumir em favor, inclusive, dos direitos humanos, em favor de um outro pacto, inclusive legislativo, né? Ou talvez fazer valer aquilo que o Darcy Ribeiro tentou com a Constituinte de 88, de fazer valer um outro Brasil que ainda não surgiu, né? Assim, está recrudescendo. Então, acho que eu queria fazer esses apontamentos para pensar o século XXI, dos problemas que a luta revolucionária nossa... Eu tenho 43 anos de idade e a primeira manifestação de rua eu tinha 9. Então, desde 89, tem 33 anos que eu acompanho movimento social. De modo que tenho esse histórico também de luta, sou um revolucionário e venho reivindicar, inclusive, isso junto a vocês, essa importância da gente enfrentar essas demandas do passado ainda não superadas, né? Nem que seja como a ópera. Então, obrigado, parabéns para vocês, né? Muito bem, Fábio. Belíssima intervenção. Você sabe que outra mulher que merece uma ópera, e é um sonho meu fazer a ópera, é Rosa, ópera Rosa, com a história de Rosa Luxemburgo. Merece mesmo, meio, obrigado. Meio complicado, acho que seria uma ópera para ficar na gaveta aí. Não sei. Alguém mais? Olha. Estava na mão. Olha. Estava bom. Então, mais alguém quer fazer algum comentário, uma pergunta? Não? Que pena. Então, Gerson, parabéns mais uma vez. Okay. Então, antes de me despedir, queria só anunciar o nosso próximo encontro. Samedi prochain, 6 novembre, próximo sábado, 6 de novembro. Avec le compositeur et multi-artiste argentin Gonzalo Bifarella. Gonzalo, il nous parlera de la réflexion des problèmes sociaux dans les discours sonores. Gonzalo Bifarella, o compositor e multi-artista argentino, ele nos falará sobre o reflexo dos problemas sociais no discurso sonoro. O tema é bastante interessante. Então, me resta agradecer ao Gerson pela bela palestra e dizer
Tchau, bom fim de semana para todos. Bom fim de semana, au revoir, obrigado. Au revoir, tchau, até a próxima semana. E eu que agradeço a todos pela paciência de me ouvir. Obrigado, Gerson, foi muito bom. Obrigado.